E ele, o pessoal vê que não é brincadeira, né? Não é, fazer esse monte de maldade, que a gente não está num filme de faroeste. Tem que ter uma mão forte, né? Lula está aí no poder, então que ele haja. Que ele haja e rápido. Sim, com certeza. Então fica dado aí o recado. E visto que você acabou de falar dele, é o nosso próximo tema aqui, que é o atual presidente da República. Eu queria que você Sim. fizesse um apanhado também, igual esse que você fez para o Bolsonaro, né? Claro, sim. Saúde, governo, economia, como que fica? Vai ser preso novamente? Alguns videntes falam que ele será preso, outros videntes falam que ele nem vai terminar o mandato. O que você tem a dizer sobre o atual presidente Lula? Nossa, o pessoal está mandando tanta pergunta descabida aqui, gente. Ô, o pessoal tem que ler mais, tem que entender mais as coisas, né, gente? Sim, Bom, né? Você está perguntando sobre o Lula. Estou vendo a data de nascimento dele aqui, tá? Olha, o que que acontece? Veja bem, e aproveitando, fazendo um esclarecimento. Eu sou vidente do Palácio, desde a era Dilma, logo, aliás, que a Dilma sofreu impeachment, né? Eu comecei com o Michel Temer, você se lembra, né? Então, meu histórico vai de alguns anos, passando por Dilma saindo, eu previ o impeachment dela, entrou Michel Temer, depois do Michel Temer foi eleito Bolsonaro, e aí foi, é isso que eu me lembro, né? Que foi tanta coisa. Então, as pessoas têm essa coisa, por eu ter orientado, estado N vezes com o Bolsonaro, o pessoal acha que eu tenho algo contra o Lula. Mas, sinceramente, eu não o conheço. Vamos começar daí. Eu não o conheço. O que eu me lembro de previsões lá atrás, quando ele ainda estava preso, lá atrás, em lives de 5 anos atrás, eu já cravava no seu canal que as eleições seriam Lula, Bolsonaro. Você está lembrado disso? Eu já falava. Sim, com E certeza. algumas pessoas falavam: ah, mas o Lula não, não sei o que. Eu falei, não, vai ser Lula, Bolsonaro e tinha o Sérgio Moro, também que eu falava do Sim, Sérgio sim. Moro, que ele acabou não entrando, mas entrou numa outra via, sendo eleito senador. Com relação ao Lula, ele tem que ter muito cuidado nas coisas, nas atitudes que ele vai ter nesses próximos 3 meses, né? Então, até agosto é um momento muito difícil para ele. Então, só deixando claro que as pessoas misturam tudo, o guru é uma pessoa, a pessoa física é outra. Então, a pessoa física, nem o guru, não tem nada contra o Lula, absolutamente nada. Eu estou torcendo para que ele consiga fazer um bom governo, porque isso reverbera na gente, reverbera em inúmeros clientes meus que precisam de trabalho. Então, quer dizer, as pessoas têm essa coisa de achar, porque eu estava, entre aspas, lá no Palácio, que eu tenho algo contra o Lula. Eu não tenho, tá? Não, e Deixando outra isso muito coisa claro. também, ficar odiando as pessoas só atrai Não, coisa não ruim, tem né? que ficar odiando. E outra, um terceiro ponto, eu sou. Faço previsões para todos que me procuram. Os únicos que eu não atendo são assassinos, pedófilos e esses maníacos aí. Não me procurem. Mas eu não tenho nenhum tipo de preconceito de nada na minha vida, ok? Então, isso aí é um ponto a ser falado. Agora, com relação ao Lula, ele tem que cuidar muito da saúde dele. Cadê meu calendário? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. Até setembro, se ele não se cuidar, ele vai ter, sim, um problema muito sério na saúde dele, que pode mudar de forma completa o governo dele. Essa é uma previsão que já foi feita lá atrás por mim, né? Mas eu vejo ele até tentando, mesmo, eu digo até, porque o problema não é o Lula, é as pessoas que estão ao redor dele, é as pessoas que estão falando com ele. Então, quer dizer, o problema é muito mais o ao redor dele do que qualquer outra informação.
Então, como eu disse, eu ainda não o conheço, tá? Mas ele, dentro das minhas previsões, ele vai ter um problema sério de saúde que pode mudar tudo. Torcemos para que isso não ocorra. A gente não deseja doença nunca para ninguém, porque isso bate e volta. Mas no mapa está falando para ele ter muito cuidado com a saúde. Essa é a previsão dele. Mas ele sim, quando ele voltar dessa viagem à China, que ele vai inclusive com Rodrigo Pacheco e outros, ele vai voltar com grandes ideias. Mas vai ser muito complicado ele colocar tudo isso em andamento. Infelizmente, é uma previsão. A gente deseja que dê certo, mas é muito problemático o que vem aí pela frente em relação ao Lula. Muito problemático. É como se ele quisesse governar e outras pessoas não deixassem. Então, assim, a gente ora por ele, a gente ora pelo Brasil para que tudo ocorra, mas não tem nada além disso. Com certeza. E aí, as pessoas têm que parar aí com esse ódio, essa picuinha, porque ele, no momento, ele é o piloto do avião chamado Brasil. E se você Exatamente. não gosta do piloto, você não vai querer que o piloto derrube o avião aí só porque você não gosta do piloto, porque você vai morrer junto, né? Exatamente. Então, é uma previsão totalmente imparcial da minha parte, né? Como eu disse a vocês, eu não o conheço pessoalmente, né? Só via TV, obviamente. Mas, assim, as pessoas que estão ao redor dele estão o manipulando. Então, ele tem que abrir o olho se ele quiser dar continuidade nesse governo. Porque se ele não abrir o olho, ele cai. Fato. Sim, com certeza. O pessoal que tá falando aí do Bolsonaro, se ele vai ser preso, nós já falamos sobre isso, viu? Eu sei que às vezes tem gente que acabou de chegar, mas a É, live mas ele vai ficar. vai ser preso e vai sair. Aquela coisa protocolar, como foi o Temer. Foi lá, prestou esclarecimentos e saiu da Polícia Federal, acabou a história. Sim, a live vai ficar gravada, pessoal. E quem não pôde ver aí uma outra previsão que a gente já falou, vai poder assistir depois. A única coisa que eu vou pedir para vocês, tá? Que quando vocês fazem isso, o YouTube entende que vocês gostam do vídeo da live. É pedir que vocês deixem like, tá? Não custa nada. Você vai apertar um botãozinho aí e vai conseguir ajudar os canais. Tanto aqui no Quebra de Rotina, quanto no Central dos Videntes, quanto no canal do Rodrigo, tá? Aperta o dedo no joinha aí, pessoal. Não custa nada. E isso nos anima a estar cada vez trazendo mais conteúdos para vocês. Eu vi aí que você pegou um objeto, Rodrigo. O que que é Isso esse objeto? é um pêndulo, como você estava falando do Lula, eu estou dando uma avaliada na energia dele. Muito problema no aspecto de saúde. Uma evolução aí, se ele não cuidar, né? É uma evolução na parte de doenças, né? Então, é muito mais doença do que problemas políticos, obviamente. É muita coisa ocasionada por estresse, por tudo isso que envolve, que não é fácil também, né, gente? Mas tem que orar muito por ele. Tem que orar muito por ele. Doença, infelizmente. Com certeza. Até queria responder uma moça aqui que ela tá falando. Lula é do capeta. Me admira o Rodrigo falar bem dele. O Rodrigo não tá falando bem dele, não, tá? Tá trazendo previsão para ele, sendo imparcial, né? E dizendo que todo ser humano merece um mínimo de respeito, né? As pessoas falam tanto sobre Deus, sobre Jesus. Só que se Exato. Jesus e Deus tivesse aqui na Terra hoje, eles teriam um É. mínimo de respeito pelo Lula, né? O que que Jesus falou para a prostituta? Vai, né, e não peque mais, mas Jesus não condenou. Jesus pegou um A ladrão da gente não cruz e levou pode. pro céu. Gente, vocês têm que entender que o vidente, ele não pode emitir opiniões pessoais. Aí sai da vidência para amizade, por aí vai. A gente tem que emitir previsões, opiniões que o astral tá falando, né? A gente não tá falando nem mal nem bem. Eu tô falando que eu ainda não conheço e não tenho problema nenhum em conhecê-lo. Eu quero saber quem é o nosso governante cara a cara. Eu quero saber. Eu quero ver o que tem ali. Eu quero ver a pessoa dele. E quando isso acontecer, eu vou trazer para vocês. Mas isso aí não é uma coisa, como eu já disse para vocês, virando a casaca. Não. Eu tenho o meu direito de conhecer quem quiser me conhecer, ok?
Com certeza, é o que eu sempre falo, pessoal. Às vezes eu peço respeito e tal, né? Tanto para um candidato quanto para outro. E a Claro. galera confunde. Eu não apoio Lula, eu não sou petista, eu não gosto do PT, Exato. mas eu respeito, tenho Exato. respeito. E é isso, a gente tem que respeitar, é o mínimo, né? É um ser Sempre. humano. As pessoas pregam tanto respeito à diversidade, respeito a isso, e não respeito. Eu Sim. tenho vários que votaram no Bolsonaro, vários que votaram no Lula, todos muito respeitosos, principalmente comigo, que sou guru, e até hoje não emiti minha opinião pessoal, porque eu acho que eu sou uma pessoa profissional, né? Eu sou um empresário para trabalhar com os meus negócios e também com as minhas previsões, os meus mapas e tudo que eu faço. Eu respondo à lei, eu tenho CNPJ, então eu não posso emitir opiniões pessoais. E detalhe, eu sou de quem me contrata. Eu sou de quem me contrata, como todos vocês. Com certeza, a galera fala muito de Jesus, de Deus, mas precisa agir como ele, né? Que era pacificador e amoroso, né? E não ficava apontando quem é ladrão, quem não é, né? Vamos esperar, porque igual recebi aqui no templo uma pessoa que eu não via há 3 anos, época, essa pessoa, 3 anos, eu falo cara a cara, essa pessoa falou, há 3 anos eu atendi uma pessoa, ok? Tá. Aí essa pessoa sumiu, não veio mais, eu falei, será que eu errei? A pessoa veio aqui, me trouxe um jarro lindo, sei lá se era de ouro, eu mandei até para minha casa, em outro lugar que eu tenho aqui. Então, quer dizer, e falou, você acertou, você resolveu. Eu falei, mas na época você queria para ontem. E não é assim que a espiritualidade trabalha. Se você quer para ontem, ou quer um resultado em 7 dias, você procura em outra pessoa. Agora vocês avaliam as previsões, tanto as mais banais como as mais reativas, que você vai ver o resultado. Mas é tempo, porque a espiritualidade pede isso. Nesse caso, essa cliente queria uma grande graça e não saía nunca. Saiu depois de 3 anos.